estou no mercado. Vim fazer compras. Em pleno domingão. Então vamos começar mais um vlog. E vamos que vamos. Mãe, dá tchau pro pessoal no canal. Mãe, mãe, dá tchau pro pessoal no canal. Ela tá com medo de cair na rampa, gente. Tá vendo? Aí ela fica segurando nesse negócio aqui, ó. Não larga de jeito nenhum. Cheguemos. Vou pegar um carrinho. Vim eu, Marcos e minha mãe. Então vamos começar as compras, pessoal. Bom, gente. Arroz Tio João. R$ 3,39. Arroz máximo. E o carreteiro. Eu vou levar o máximo. Vou levar 3 quilos. Pipoca eu tenho em casa, não preciso. Feijão eu também não vou comprar, porque eu cozinhei ontem 1 quilo de feijão. O Marcos não come feijão todo dia. Às vezes ele fica semana sem comer feijão. Então eu não vou comprar, porque eu tenho 1 quilo de feijão cozido e congelado. Mas farinha de trigo eu vou. Eu tenho que ter farinha de trigo em casa. Nossa senhora. Olha o valor da farinha. Isso aí é com fermento. Só que essa ainda é com fermento, ó. Boa sorte. Essa aqui, Dona Benta. A Dona Benta tá, ó, 4,15. Eu não vou levar. Farinha é muito boa. Eu não vou levar farinha de trigo hoje, não. Não sei se você conhece, ela é assim, o nome dela é Fina. Não. Fina. É boa? Ótimo. Porque a minha esposa, ela faz bolo, essas coisas. Aí uma vez ela usou essa Fina, entendeu? Ela sentiu uma diferença. É até mesmo? Os clientes notaram a diferença. Você encontra ela, mas é no atacadão. E é barata? É barata. É tipo um também? Quando ela tá na promoção, ela fica R$1,99. Pô, barata. Mas hoje eu não vou levar farinha de trigo, não. Não massa vou mesmo. Aí tem, mas é só massa de bolo. Não quero comprar muita coisa hoje, não. Pior que toda vez que eu falo que não quero comprar muita coisa, nossa senhora, ah, não tem a manteiga de 1 quilo. Ah, não acredito. Só tem de 0,5 quilo. Poxa. Uma mulher escandalosa que tá no meio do mercado. Ah, gente. Eu vou virar a câmera pra vocês não precisarem ficar olhando pra mim. Só tem assim de 0,5 quilo, cara. Ai. Só tem de 0,5 quilo. Vou ter que levar 6 potinhos desse. Mãe, manteiga só tem de 0,5 quilo. Gente, eu tô passando aqui pelas bebidas, olha. Eu vou pegar uma Pepsi. Ó, mineirinho, tá certo no mesmo dinheiro. Quanto tá a Pepsi? R$3,99 a Pepsi. R$6,49. Duas? Oi? Pepsi o quê? 2 litros? 2,5 litros. É, gente, não achei barato, não. Eu compro a R$7 gelado, Coca-Cola. Ah, mas vou pensar bem, acho que não vou levar, não. Aqui, Coca-Cola R$6,79. Eu prefiro levar Coca-Cola. Se bem que essa é 2,5 litros. É
Essa sem açúcar é horrível. Ah. Eu vou levar a minha guerreira, que eu amo, de paixão, Fanta, 5,40. 2 litros de Fanta, tá bom. Agora, onde eu botei meu carrinho, gente? Olha, gente, os ovos de Páscoa. Olha os ovos de Páscoa. Vou pegar dois desses. Aí, gente, peguei um pacote de miojo, R$7,95, com 6 pacotinhos, mole. Peguei queijo ralado, peguei batata palha, que eu vou fazer, peguei refresco, ó. Gente, eu vou fazer um cachorro quente diferente. Pra vocês verem como é que eu faço um cachorro quente lá em casa. Que o Marcos só gosta desse jeito. Peguei. E aí eu vou fazer pra vocês. Vamos continuar as compras. Pô, eu falei pra minha mãe, vamos domingo no mercado, porque o mercado vai estar mais vazio. Tá. Olha, gente, todo corredor tem gente. Vou pegar um macarrão agora. Gente, eu adoro esse macarrão aqui. Vou levar dele, ó. R$2,39. Vou comprar esse... dois pacotinhos desse creme crack aqui, ó. Porque às vezes o padeiro não passa, e no dia seguinte a gente toma café com ele, ó. R$3,39. Eu gosto do isoporzinho também. Eu chamo de isoporzinho. É o Magic Toast. Eu juro, não tem. Ah, hoje não tem o Magic Toast. Ah, eu acho que é pra lá. Gente, que movimentação. Tá muito movimentado o mercado hoje. Como é que pode isso? Pleno domingo, gente. E eu crente que o mercado ia estar vazio. É esse aqui, gente, que eu gosto. R$3,49. Eu compro sempre do verdinho. Ah, meu Deus. Ih, esse aqui é de peito de peru. Nunca comi. Sabor torrada, peito de... Ah, vou levar um desse. Pra provar. Aí, eu provo, gosto, quando eu voltar aqui pra comprar dele, não vai ter dele. Eu chamo ele de isoporzinho. Eu amo. Fermento. R$2,59 de Pão Royal, R$2,99. Vou levar esse Dona Bento aqui mesmo. Eu ainda tenho lá em casa, mas... já tá abaixo da metade. Gente, vou levar uma farinha láctea, ó. Gente, o saco do Nescau tá R$9,14. Desse aqui, ó. Eu não tomo café preto. Eu sou mais viciada em leite com chocolate. Então... gente, parece que tem festa dentro do mercado hoje, de tanta gente que tem aqui. Olha, gente. R$2,97. Vou levar um. Eu tô com um usando lá em casa. Esse azeite aqui, ó, foi R$14 e pouquinho. Também tô levando. Vinagre eu não preciso, porque eu tenho duas garrafinhas lá em casa. Uma pra uso culinário e a outra pra...
lavar o banheiro. Todo mês que eu não consigo comprar azeitona que eu gosto daquela fatiadinha. Não tem. Eu vou comprar essa daqui, ó, que vem sem caroço. Aí eu tenho que picar, mas aí é mais fácil sem caroço. R$2,59. Aí, gente, minhas compras até agora. Eu não quero comprar muita coisa. Não quero. Ketchup eu tenho em casa. Vou levar uma mostardinha dessa aqui. R$2,19. Ah, isso aqui eu quero. 99 centavos. Deixa eu ver a validade disso. Foca. Eu quero que foque. 29/1/2020. Então eu vou levar. Vou levar 5. Ai, Deus. Minha mãe e Marcos ficaram lá pra trás. Vou levar uma latinha de milho. 1,79. Vou levar só aqui. Quero. 1,79. Ervilha não. Gente, vocês já viram esse sabonete aqui? Ele é uma delícia. Eu só tô comprando dele agora, ele é caro. Tá vendo? Ó, R$2,47. Mas ele lá em casa dura 2 semanas. E olha que eu e o Marcos, a gente toma banho, uns 3 banhos por dia, hein? Eu só compro dele agora. Eu vou levar só 2, porque eu tenho um lá em casa. E dura 2 semanas, gente, é muito bom. E esse aqui em especial, esse aqui tem um cheiro, eu e o Marcos adoramos. Ó, aveia, sabonete hidratante, papapá, aveia. Gente, ele tem um cheiro, nossa senhora, é muito bom. Muito bom. Vou levar os 2 desse mesmo cheiro, porque de todos eles, de todos os cheirinhos, as essências dele, essa é o melhor. Vamos lá. Vou comprar 2 desse aqui, ó. R$6,99. A gente só usa leite de rosa. E vou comprar um cotonete também. R$1,49. Eu tô tentando compactar tudo, gente, pra não passar de 30 minutos esse vídeo. Mas não sei se eu vou conseguir, não. Vou levar isso aqui, ó, pra dar banho na Toinha, ó. Toinha só toma banho com isso aqui. Toinha e Rubi. Levar 2. E lá vamos pra pasta de dente. Pasta de dente eu tenho uma em casa fechada, que ainda não foi aberta. Então, gente, o mercado tá tão cheio. E eu não tô nem aí. Tô falando com vocês, não tô nem aí. Eles ficam tudo olhando pra minha cara. Vamos lá. Eu vou levar Sorriso. Eu tenho uma lá. Vou levar 3. Tem uma em uso e uma fechadinha. Quer dizer, dá. Pronto, aqui passo reto, que esses desodorantes aí, ó, não uso mais, porque além de manchar minhas roupas, dá CC. E não uso mesmo. Eu tava precisando de escova de dente, mas eu não vou comprar agora. Vou combinar com ela, vê se é a hora. Oi? Meu troco tá aqui. É muita gente que tá, ó. 9 horas da manhã. Olha a fila no caixa já, como é que tá.
fila enorme no caixa. Olha quanto é que tá aquele negocinho. Nove e pouco. Não vou levar, não. Aquele que eu fiz com amaciante, gente, prestou não, hein? Não gostei. Eu disse pra vocês que ia dar o feedback, como é que ele ficou. Não gostei. Quem quiser fazer em casa, experimentar. Mas eu não aprovei, não. Bom dia pra você. Gente, ele... Ai, gente, ele começou a falar novamente. Ele tava calado até agora. Olha ele de novo. Olha, vamos ver. Gosto muito. R$2,99. Gente, agora ele não vai calar a boca. Vai atrapalhar meu vídeo. Tava até agora tudo muito bem. Olha, gente, papel higiênico. Vem. Leve 16 e pague 15. Aí, gente, vou levar isso aqui, ó. Um pra Latoya e um pra Rubi. Ó. 6,13. E vou pegar a patezinho também, ó. Não, isso é molho. Ai, tem que tomar maior cuidado. Ih, não tem patê. É só molho que tem aqui, gente. Não vou levar. Não vou levar. Molho elas não comem. Ainda tá com o fígado delas. E a Latoya tem problema no fígado, né? Vocês sabem que ela tem um probleminha no fígado. Ai, aqui tem maior. Nossa, mãe. Como assim? Tava bem no... Na quina da gôndola. Pode ser. Cheiroso ele. Não sei. O Vênus estava bem na esquina do... Mãe, presta atenção. Minha mãe chamando os outros de Marcos, gente. Ela não pode ver um gordo que ela chama de Marcos. Mãe, que absurdo. Já é segundo já hoje. Vai, vai tomar um cachação aí, ó. Hã? Peguei um grande lá de baixo, ó. Esse aqui, ó. Aquele ali, ó. Tá 11,65. Aí vem mais. Aí dá pra dividir pras duas. Aí só vem três unidades. Aí eu peguei aquele de 11,65. Né? É, patê eu não peguei porque não tem, só tem molho. Molho tu sabe que elas ficam passando mal, né? É isso que tava, aproveite. Ah, meu Deus, começou ele a falar de novo. Jesus Cristo. Gente, lembra naquele vídeo que eu fiz dando banho na Rubi e na Latoya? Que eu falei da coleira? Pois é, aqui ó. Aqui ó, antipulgas e anticarrapatos. Ó. R$14. Tem esse aqui de R$29,50. Esse eu não conheço. Previnho eu já usei. Previnho e Budog eu já usei. Olha o Previnho. Previnho? Olha o Previnho quanto é que tá. No mercado que eu compro. Teve gente que comentou lá no vídeo que não conhecia essa coleira. É muito boa, pode comprar. Eu uso a Budog e a Previnho. Essas outras aqui eu ainda não usei, não. Nem essa aqui eu não usei. Então eu não sei se é boa ou não. Mas a Budog e a Previnho eu gosto. Bom, gente, já comprei mais coisas aqui, ó. Comprei pimentão, tomate, cebola. Papel toalha. Vela. Ah, comprei, ó. Velinha de um ano, que a Debbie vai fazer um aninho, dia 14. E bolinhas rosa. Comprei esponjazinha, né? Agora eu vou no café. Nossa, minha mãe já tá lá na frente. Vou pegar café e leite. Vamos lá. Vamos ver.
Ah, não tem o Evoluto. Ah, meu Deus, esse homem falando de novo. Marcos não gosta do sul de Minas. Isso da merenda show é maravilha. Desculpa, deixa eu passar minha vista no final. Eu não vou levar, não vou levar. Não tenho Evoluto. Não tenho os três corações. Não vou levar. Comprei o leite Italac. Estava R$ 2,99. Foi o mais barato. Agora, ó. Comprei essa bandejinha aqui, ó, de filé de frango por R$ 9,98. Coxa de frango, R$ 8,98. Vou levar uma bandeja. Gente, vamos lá, atenção, atenção, atenção. Ah, meu Deus, o senhor só me falando. Gente, olha só, eu tenho aqui, ó, uma cerveja sensacional na promoção. O Marcos, incumbiu o Marcos ali, ele ali, gente. De pegar carne moída, 1 quilo de carne moída pra mim e 1 quilo de carne moída pra minha mãe. Tá danado a vida. Não queria ficar na fila, não. Mas enquanto ele tá ali na fila, eu e minha mãe estamos adiantando aqui, né? Corredor de cerveja, É isso que ele não entende. A cerveja puro malte, uma cerveja com Gente, esse homem é demais. Ele estraga todos os meus vídeos quando eu venho fumar no mercado, porque... Nossa Senhora. Da outra vez eu filmei ele pra vocês, vocês lembram? A cerveja que desce em dobro. Eu quero. Uma cerveja que é puro malte e na promoção, gente, olha só. Ai, eu gosto dessas batatinhas. A batata malte hoje está R$2,40, passou para R$1,99 e baixando mais ainda na promoção. Eu vou levar a pequena. R$1,49 cerveja Scott, a cerveja puro malte, gostosa de matila. Nossa, mas não tem quase nada pequena. Naquele futebol, aqui, ó. Cerveja Scott, a cerveja refrescante, gente, a cerveja que é puro malte. Scott na promoção. Lata 209 ml por apenas R$1,49. A promoção está aqui, ó. No corredor de cerveja. Eu não posso comprar muito a coisa de carne. Galera, na promoção de cerveja. Porque meu congelador é pequeno e o meu freezer tá cheio de sorvete, entendeu? Então eu tenho que comprar assim, ó, um pratinho de coisa, não sei o que, carne moída. Lá em casa tem uns bifinhos lá, uns 4 bifinhos. Apenas R$1,40 e cervejas. Vem pra cá, pela hora do peito, ó. Cerveja de escola. Vai essa, gente, ó. Ela tá pedindo. É da Perdigão. Não tem a linguiça fina, não, mãe? Poxa. Tem dessas aqui, ó. Mas dessas aqui. Não dá, não. Eu gosto das outras, que vem assim, ó, no pratinho, ó. Aí eu gosto. É. Só vou comprar calabresa, pelo jeito. Achou? Ai, que legal. Aí, gente, dessa que eu falo, ó. Vou levar umas duas, que isso daqui é uma mão na roda. O dia que eu tô enrolada lá, fazer um almoço rápido pro Marcos. É isso aqui que vai. Eu quis vir domingo, que achei que tava, ia estar vazio o mercado. Olha isso, a fila dos frios. Olha isso, gente. Nunca mais eu venho domingo. Acho que todo mundo pensou igual. Eu vou entrar aqui para mostrar vocês o que mais que eu coloquei no carrinho.
Ó, gente, olha só, tirando a barra de café, ó, de massa, você vai agora aqui, ó. Carne moída. Aqui, ó, manteiga Italac. Manteiga Italac, pote com 500 gramas. Na nossa, bolsa, gente, olha só. Cadê o peso, gente? 1,222 kg, deu R$19,54. R$22,44. Comprei essa torta aqui, ó, que eu gosto. Comprei duas lasanhas de 4 queijos para fazer para o almoço hoje, porque eu vou chegar em casa para guardar compra, não vou ficar fazendo almoço, né? Comprei esse requeijão. Agora eu vou comprar salsicha, queijo e presunto. Por apenas R$15,65. Gente, lembrando, só penso quando está aqui. Não vou levar iogurte, não. É a manteiga Italac. Pode comer aqui. Meu Deus, esse homem é horrível. É capaz de vocês não estarem nem ouvindo a minha voz, só a dele. Aqui, pessoal, eu comprei 1 quilo. Gente, aqui, 1,5 quilo de salsicha perdigão, deu esse valor aqui, ó. E comprei 600 gramas de presunto, deu R$10,26. Tá bom, cara? E agora eu tô comprando, tá bom. E agora eu tô comprando 906 gramas, né? Eu pedi 1 quilo, mas deu 906, não tem problema não. De mussarela pedaço, que aí eu congelo e ralo. Entendeu? Bom, gente, acabamos de fazer aqui as compras. Agora a gente... Só tô esperando minha mãe ali, que ela tá comprando salsicha dela. E aí a gente vai pra casa. Quando chegar em casa a gente dá continuidade ao vídeo, tá? Antes de ir embora, eu vou mostrar pra vocês o valor, gente. Olha. Ferreiro Rocher. R$75,90. Olha. R$69,99. Vou te falar. Tá fraco de ovo de Páscoa esse ano, hein? Geralmente a gente chegava aqui, isso aqui tava, não via esses buracos não, ó. Era tudo crivado de ovo. E no meio tinha as bancadas cheias de ovos. Né? A venda de ovos está diminuindo. O pessoal já viu que entrando, saindo, o pessoal não compra muito ovo de Páscoa, que está muito caro. E aí deve estar comprando pouco para vender, né? Deve ser isso. Thank you.
gente. Acabei de guardar as compras. Hoje o almoço vai ser, ó, lasanha de 4 queijos. Que eu vou por passar. E essa torta aqui, ó. O almoço hoje vai ser esse, porque já são 11h30. Então eu vou ter que me virar nos 30 com congelados. Então o almoço vai ser este. Gente, eu vou encerrando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, dá um like para ajudar na divulgação do canal e no crescimento dele. Comenta aqui embaixo, hashtag rumo a 1000 inscritos. Me segue no Instagram, @ Danda Torres Vlog, e na minha página no Facebook, canal Danda Torres Vlog. Ok? Gente, um beijo e até a próxima.